E aí, meu camarada? Estou aqui na esquina da Avenida Oratório com a rua Orlando Calixto. Fomos chamados aqui porque recentemente foi feito aqui uma melhoria nessa via que você acabou de ver, é palco de cargas pesadas. O exemplo mais forte aqui são as próprias linhas de ônibus, no qual passam ônibus de grande porte. Fato, retrato, registro. Tem coisas que só vendo para crer. Acredite se quiser. A subprefeitura ou a prefeitura começou e não terminou. Ou se terminou, deixou por fazer. Veja você mesmo. Projeto Rua Rua, o ataque do vampiro. Logo de cara, olha a ondulação. Pois é, como você viu, aqui nesse trecho, buracos, ondulações, mas aqui, na esquina da rua Alberto Ramos com a rua Urucuriúbe, melhor rir para não chorar, asfalto novo, tá aí ó, na continuação, asfalto novo. Aqui você não passa, ainda tu pica, pode cair outra arvorezinha. Você não passa, você trupica, pode cair. Eita! Aí na sequência outra árvore. Você não passa, você trupica. Pode cair. E aqui outra árvore. Você não passa, você trupica, pode cair. Cadê a faixa de pedestre, mano?
Orlando Calisto. Ela acaba aqui na rua Marcelo Miller. 80% da rua foi trocado o asfalto. E lá no final, onde você viu que tem buraco, ondulação, cimento no lugar do asfalto, tá? E buracos, não acabaram. Ficou uma pergunta: será que a subprefeitura vai terminar? A gente não vai esperar isso acontecer. Já vamos denunciar isso à subprefeitura aqui da região e à prefeitura do município de São Paulo. E você percebeu o fluxo de ônibus nesse tempo de 20 minutos que tivemos aqui. Projeto Rua Rua. Cada item é um vídeo. Cada vídeo, um encaminhamento. Cada encaminhamento, um ofício que você tem acesso no blog vprofícios.blogspot.com. Cidadão, entenda de uma vez por todas. Entenda de uma vez por todas. Entenda de uma vez por todas. Se você não fizer a sua parte, ninguém faz. Projeto Rua Rua.